pancada foi violenta mesmo, né? É a chave quadrada. É, eu sei. Sem querer. Ah. Não sabe mais engatar a marcha, Dean? Tá, olha, eu sei que não tá nada fácil pra gente. Essa história com o filho do diabo e ser jogado em Guantánamo do Oeste também me dá vontade de encher a cara às vezes, mas você tá péssimo. E a gente tem um caso pra cuidar. Então tenta se controlar, falou? Dean. Oh, rapaz, se uma bruxa me pegasse, eu estaria morto, tá? Eu não viraria a peixinha Dory. A Dory? É, eu me amarro naquele peixinho. Não tenho vergonha, não assumo. Falou. Tudo bem. Valeu. Se você tá tão bem, diga a todos os membros do Bon Jovi. Você quer dizer... Você quer saber em 83? Claro. Ah, tá. É, tem a Bon Jovi, né? Isso pra lá, vai ser uma besteira. Tá, Sam, eu tô bem, eu tô legal, eu tô bem, cara. Quer ver? Isso aqui é uma arma. Isso aqui é um casaco. Isso aqui é um negócio de luz. Um negócio de... Tá. A gente vai precisar... A gente resolve isso depois, rapaz. Não chama a mamãe nem o Castiel, não, tá? Beleza, mas até você melhorar... Caramba, é lâmpada. Quase que deu certo. Isso é um morto? É, sim. Oh, nunca tinha visto um morto. Claro que você já viu. Vai por mim. Vem, vai devagar. Quem é você? Tô vendo que o feitiço progrediu. Os druidas os usavam nos rituais, chamavam de linguagem das árvores. Não, peraí, as árvores não falam, não. Você lembra da HBO? Cinemax? Skinemax. Legal, ótimo, vem cá. Já é um progresso, você vai ficar sentado bem. Skinemax é legal, sim. Tá bom. Eu gosto de desenho animado. Isso. Scooby-Doo. Pronto, é só assistir. Vem cá. Que era boato. Molharam o olho dele. Ele já começou a esquecer quem é e todos que ele conhece e ama. Até você. Logo ele vai esquecer como falar, como engolir. E então, Dean Chester vai morrer. Coitadinho do cara.